tá tudo bom com vocês? Gente, eu tô ótimo. Quer dizer, ótimo não, tô sarando da minha gripe ainda. Mas eu tô ótimo assim de saber que vocês são um amor. Vocês foram lá e me avisaram que tem um clipe novo. Eu adoro quando isso acontece. Beijo mesmo, gente, obrigado. Hoje vocês me avisaram do clipe da Manu Gavassi. Assim fala, gente. Na verdade, eu não sei quem que é essa Manu. Eu sei que ela é famosa porque as bichaiadas vivem falando delas ali. Mas eu não sei quem é ela, na verdade. Aqui parece que é a Manu Gavassi com uma pessoa chamada Agir. Como? Agir. E o nome da música ninguém vai saber. É tipo quando você vai fazer merda na vida, né? Você acha que ninguém vai saber. A hora que você vai ver, tá lá. Até a Sônia Abrão tá falando seu nome na internet. O que que tá acontecendo? Mas agora eu tô curioso saber quem que é a Manu Gavassi, se o clipe dela é legal, porque vocês estão pedindo, né? Se a música é legal e saber quem que é o Agir. Quem que vai ter o nome de Agir? O nome! Mas se você gosta da Manu Gavassi, se você gosta dos clipes dela, chegou agora aqui no canal, se inscreva aqui, fubá. Já tá escrito, dê o seu joinha, vamos dar uma olhada nesse clipe. Vou ver. Essa que é a Manu Gavassi? Olha, é bonita ela, né, gente? Parece que é tipo uma mistura da Vanessa Camargo com a Anitta. Não sei o que você tem, mas bonita. Mas eu sei que dá vontade de tocar. Olha lá. Gostosinha a voz dela, né? Ó, eu gostei da musiquinha, ó. Já entrei no estilo, já. Parece foto do Instagram, né? A imagem do clipe dela, não parece? Eu quero ver o Agir. Quem que é o Agir nessa história? Ninguém vai saber. Olha, eu gostei das cores. Eu quero uma blusa dessa pra mim de papel alumínio também. Ah, aquele que é o Agir, será? Só eu e você. Ah, ah, a outra começou. Ah, ah. Ó! Oh. Ai, ele tem largador na orelha, meu Deus do céu, que tamanho do largador! Não dá vontade de pôr o dedo pra gente ver? Ai, tô tossindo que nem uma pipoca aqui. Eu gostei dele, tem bigodinho igual o meu, já virei amigo do Agir, ó. Fubá e o Agir já tá carne e unha. Espera aí. Agora que eu vou virar, ficar mais mano, igual o Agir também, hein? Porque se ele tá com o boné pra trás, eu não vou deitar pra ele, fubá. Aham! Ó, já me senti ali no clipe, ó. Ninguém vai saber, só eu e você. Ninguém vai saber. Espera aí, ele tá com óculos escuros agora, espera aí. Oh, ó, eu, a Gira, a Manu ali, ó. Tudo junto. Só falta ele arrancar a roupa agora, eu não vou ficar pelado no clipe. Ah, ó, tô me sentindo aqui, fubá, ó. Ai, pior que eu não tô chegando, bosta nenhuma, critério, deixa eu tirar o óculos. Tem que vir aqui pra reagir pra vocês. Só eu e você, ó, gostei dessa Manu, ela é bonitinha, né, gente? Que ai, pensei que era mecha, os brincos de pelo, cara, tem... O meu sovaco dá pra fazer um brinco de pelo também. Vai saber. Ah! Parece clipe antigo, né? Tipo da época da Spice Girl, do Backstreet Boys. Será que eu sou velho? Olha lá, acabou? Gente, eu gostei assim do clipe porque parece aqueles filtros do Instagram, né? Instagram. Que fica tudo meio embaçado, mas meio colorido, mas meio escuro, mas fica legal, né? Assim, a música eu não gostei muito. Quer dizer, a música é gostosinha, mas só fica nisso. Ninguém vai saber, então fica repetitivo. A menina tem uma voz gostosa, Manu Gavassi. Não conhecia ela, né? Mas eu gostei dela, achei ela simpática. É só a música que eu não gostei muito, não. O clipe é legal até. O Agir eu achei assim estiloso. O Agir é a pessoa que eu andaria com ele. Minha mãe ia perguntar por que você tá andando. Eu tô andando com o Agir. Mas se for pra contar tudo, eu gostei sim, gostei do clipe, até que é legalzinho. E você, fubá, você gostou do clipe? Você gostou da música? Você já conhecia o Agir? Você gostou da minha reação? Já sabe, né? Você gostou de alguma coisa dessas, tem que se inscrever aqui, é só clicar e se inscrever. Aqui embaixo tem uma playlist só de reação. Quando sair outro clipe, gente, vocês veem, me avisam que eu vou reagir também. Aqui do lado tem dois clipes pra vocês assistir. Clique em um dos dois e assista. Muito obrigado por assistir meu vídeo até aqui, tá bom? Tchau, desgraça, até o próximo vídeo. Ninguém vai saber... Só eu e você.